E aí pessoal, beleza? Bom dia, bom dia. Como vocês estão? Eu tô aqui com a Peugeotzinha Rogar, tá? Troca do rolamento traseiro desse carro, pessoal. Eu até dei uma pesquisada no YouTube pra ver qual que era o rolamento desse carro. Não achei o rolamento dele aí, o pessoal não tem no YouTube aí, tá? Vou mostrar pra vocês qual que é o carro desse carro aí, ó. Ó, a marca dele aí, ó. Berlingo Passion, é Citroën, tá? Então não é Peugeot. Vai ser esse rolamentinho pra dar certo nesse carro, hein? Olha a situação desse aqui. Olha pessoal, tá montadinho já o rolamentinho aí, ó. Tá montado aí desse Peugeotzinho aí. Essa aqui é aquela Peugeotzinha aberta aí, ó. Com os rolamentos, tá? Dois rolamentos novos que eu mostrei pra vocês aqui, ó. O rolamento é desses carros aqui, ó. Você vai procurar aí Peugeot, não acha, só vai achar a aplicação desses carros aí, ó. É 32 milímetros a parte de dentro, que seria essa parte aqui, ó. Essa aqui, ó, 32 milímetros, então tem que medir isso aqui, ó. Dando 32 milímetros e é certinha, vai bater. Só que a aplicação dos carros é esse aqui, ó. Fica a dica pra vocês, se vocês gostou, deixa um like pra nós aí. E esse carro aqui é 1.6, hein? Esse é 1.6, 1.4 muda. Então se for 1.6 aí, vai ser esse carro aí. Beleza? Então fica a dica pra vocês, se gostou, deixa um like pra nós, se inscreve no canal aí. Um abraço a todos aí, ó. Vídeo curto e objetivo aí, ó. E aí pessoal, agora tô no teste agora aqui, ó. Trocar uma bandeja também desse carro, trocar um disco, pastilha. Esse carro também acontece o quê? Quando você acelera ele jogava o carro pro lado, ó. Agora não joga mais, ó. Trocar uma bandeja. Quando esse carro tá com a bandeja estourada também, ele acontece isso também, tá? Ele fica jogando pros lados. Mais uma dica pra vocês aí, ó. Acelera o carro e ele não joga pro lado. Quando acelera o carro e ele joga pro lado, dá aquela dançada na frente, é bandeja estourada, tá? Pode levantar o carro, tem puxa ruim da bandeja. Esse aqui resolveu o problema dele aí. Se vocês gostou, deixa um like, se inscreve no canal aí, dá aquela força pra gente aí, pessoal. Beleza? Aí também do rolamento também lá, o rolamento também desse carro ele é 1.6 e sempre dá aquela verificada porque o 1.6 do 1.4 muda, tá? Um abraço a todos aí, um ótimo dia.